Achou o ciborgue? Conversamos. Questão de tempo. Deve ser o Barry. Eu sou a Diana. Oi, Barry. Eu sou a Diana. Ih, troquei as bolas. Que mico. Então somos nós? É, somos nós. E ó, irado! É o bate-sinal, é o seu... Ah, desculpa. É o seu sinal, quer dizer que a gente tem que ir agora. É isso que quer dizer. Que maneiro. Quantos vocês são agora? Não o bastante. 8 pessoas raptadas próximas ou dentro dos laboratórios Star. Esse é o possível criminoso. Para demônios. Ah, tá. Os demônios devem ter sentido o cheiro da caixa materna. Eles levaram as pessoas para descobrir o que elas sabem. As 8 ainda podem estar vivas. 9. O diretor dos laboratórios Star também foi levado. Você veio. Então, deve ter um ninho por perto. Marquei todas as ocorrências em Metrópolis, Gotham, mas não vejo nenhum padrão. As linhas do mapa não convergem. Por terra. Tudo leva à Ilha Braxton, entre as duas cidades. O porto de Gotham são dutos de ar que levam ao túnel do projeto de Metrópolis que foi abandonado em 29. Vocês acham mesmo que... Eita, eles... Eles sumiram mesmo. Né? Ah... Que grosseria. Like.